Oi, gente, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje eu vim mostrar pra vocês mais um pouquinho das compras da Shein. Se você chegou agora aqui no meu canal, eu tenho um cupom de desconto na Shein de 15%, então eu recebo algumas pecinhas pra mostrar pra vocês. E se vocês se inspirarem, fazerem compras lá com o meu cupom. Vou deixar passando aqui também meu Instagram, que é @renatabeira, lá eu posto muitos looks e vídeos nos Reels pra vocês se inspirarem e montarem looks aí. Enfim, gente, eu espero muito que vocês gostem. Não se esqueçam que as minhas medidas estão no box de informações, assim como os links também, caso você goste de alguma peça. E bora pro vídeo. Essa blusinha, gente, de bolinha foi uma das primeiras peças que eu pedi na Shein também. Ela é muito fofinha. Vou ver se eu acho o link e deixo aqui pra vocês, tá? Mas é porque muitas vezes eu posto vídeo e vocês perguntam, então já vou avisando no começo quando for da Shein. Vocês sabem, gente, que quando eu recebo peças assim, eu sempre peço pra minha mãe também, porque são muitas peças, né? Tipo, esse mês que eu tô recebendo 30 peças, então é bastante coisa. Então eu pedi algumas pecinhas, vou mostrar pra vocês a primeira, mas eu também vou experimentar pra vocês verem. Essa daqui é uma chemise rosa. É uma cor de rosa bem bonita, um rosa envelhecido agora pro inverno, outono e inverno, vai estar super em alta. Ela é da linha Emery Rose, que é uma linha da Shein. E, gente, essa daqui foi no valor de R$107,99 por R$91,79. E eu pedi ela no tamanho P, porque ela tem uma modelagem um pouquinho mais larga, assim, né? Então foi a minha mãe que escolheu, ela escolheu no tamanho P e eu vou provar pra mostrar pra vocês. A chemise, gente, dá pra usar de muitas formas, até vou mostrar pra vocês aí duas. Usando como camisa mais fechada, assim mesmo, você pode deixar o botão até onde você quiser, né? Coloquei aqui com tênis e um cintinho só pra marcar a cintura. Fica bem diferente, bem legal também. E o tecido dela é bem gostoso, um tecido mais molinho, assim. Então dá pra montar muitos looks legais utilizando ela, né? Aqui do lado ela também tem a aberturazinha aqui, ó. Uma maneira, gente, de vocês usarem. A chemise também é aberta, ó, então com calça. Fica mais um look mais despojado, mas também fica bem legal, ó. Eu estou amando, gente, essa onda de bege e xadrez. E eu pedi, então, vocês já viram no outro vídeo que eu pedi uma camisa, né, xadrez, mas dessa vez eu pedi um vestidinho, que ele é esse xadrez bem pequenininho. Mas ele é perfeito, gente, olha isso. Ele é de latex. Tem essa manguinha mais bufantezinha, assim. E babadinho aqui. Ele é um babado único, né? A partir daqui, na verdade, tem dois. Tem um que sai da cintura e mais um que vai até a barra do vestido. E eu achei ele perfeito também. Olha só que coisinha mais linda. Esse aqui eu pedi no tamanho S, porque todos os vestidos que tem latex aqui em cima eu peço tamanho S. O valor dele, gente, de R$116,90 por R$99,36. Muito fofinho, gente, o vestidinho. Como eu falei pra vocês, esses que tem elastex no busto, eu sempre peço no tamanho P, porque daí ele fica mais assentadinho, né? Senão tem uns que ficam meio largos dos M's que eu já pedi. E olhem só que coisa mais fofa. A manga aqui é bem bufantezinha. O decote dele é um decote quadradinho, que valoriza super essa parte do colo, né? E o que vocês acharam, gente? Ó, mesmo sendo P, tá vendo como parece que ele sobra aqui atrás? Então, se você veste P no Brasil, eu recomendo você pegar um PP ou talvez levar para dar uma ajustadinha, né? Caso você goste do modelo e não tenha tamanho PP. Como eu falei pra vocês, eu tô amando usar bege. E eu mostrei pra vocês em uma das outras comprinhas uma calça de alfaiataria bege. E agora temos uma calça wide leg bege. Eu vou deixar todos os links aqui embaixo, tá? Pra facilitar pra vocês. Mas eu pedi uma calça rosa, no outro pedido da Shein, que ela tem um tecido mais molinho. E esse aqui não, esse aqui ele é um tecido bem encorpado. Ele poderia muito bem fazer parte da linha premium da Shein, porque ela é perfeita. Ela tem esses passadores aqui pra colocar o cinto, né? Tem o zíper bem na parte de trás aqui. Ele te deixa bem acinturadinha e com uma bunda, tipo, desenhadinha. Então, se você não gosta, talvez você não vá gostar do estilo da calça, sabe? Porque se eu tivesse pedido maior, ele teria ficado muito grande na cintura e ia ficar feio. Então, ela tem bolso aqui, ó, na parte da frente. Na atrás não tem. Então, se te incomoda um pouco não ter bolso, talvez você não goste da calça. E ela tem essas costurinhas, então, que dá uma modelada, sabe? Na bunda também.
na parte do bumbum, na parte da frente aqui, ó. Eu pedi tamanho médio essa daqui e eu já quero as outras cores que tem no site, porque ela é simplesmente perfeita. Ela ficou um pouquinho comprida pra mim, mas eu vou ver se eu vou utilizar ela mais com salto ou com tênis. Se for com tênis, eu vou acabar mandando cortar um pouquinho a barra dela pra ficar mais a continha, mas eu já mostro pra vocês. A calça, como eu falei, foi pedida no tamanho médio. E de R$110,90 com meu cupom de desconto, ela ficou por R$94,26. Então, vale super a pena. O tecido dela é perfeito. Um caimento, assim, tipo, mais grossinho, sabe? Então, daria tranquilamente pra usar num jantar com um salto alto. Ela vai ficar maravilhosa. Gente, se existe uma certeza, depois que eu provei essa calça aqui, que é uma wide leg, eu tenho certeza que eu vou pedir as outras cores, porque essa calça aqui, o caimento é muito perfeito, gente, sério. Essa daqui, diferente daquela rosa que eu mostrei pra vocês no outro vídeo, ela é bem estruturada, ó, dá pra ver que ela é um tecido mais grosso. Ficou muito certinho em mim nessa parte aqui, ó, tem bolso na parte da frente. Tem também os espaçadores pra passar cinto se quiser. Ó, gente, atrás ela fica bem bonita também, o zíper é aqui, ó, no meio. Bem certinho aqui, mas ela fica perfeita. Aqui eu tô de tênis, né, mas de salto ela vai ficar num tamanho melhor. Tem muitas outras cores no site, com certeza eu vou pedir, porque eu simplesmente adorei essa calça. A próxima, gente, fazia tempo que eu não pedi uma calça jeans skinny, né, eu nem tô tanto assim nessa onda. Só que como agora vem inverno, pra usar com bota, com um casaco, seja melhor uma calça mais apertadinha. Essa daqui, ela é de uma linha da Shein, que ela estica muito, tipo, o jeans é aquele bem, com bastante elastano. Eu pedi ela no tamanho P, porque eu fiquei com medo dela ficar muito, muito larga na cintura, né. Então, como ela esticava bastante, eu arrisquei pedir no tamanho P. Ela ficou bem a continha, tipo, ela estica bem, né, então por isso ela serviu. E se eu tivesse pedido no tamanho médio, ela ia ficar larga na cintura, então eu tenho certeza que eu não ia gostar. Mas como eu ainda utilizei ela só em casa, só experimentei, eu acho que quando eu usar com mais frequência, ela vai dar uma laceada, então vai ficar no tamanho certo. Gostei de ter pedido no tamanho P, de R$111,90 por R$95,11 com o meu cupom de desconto. É uma calça sem igual, tem uma qualidade perfeita. Apesar, gente, de eu estar super na fase de calça wide, eu pedi essa calça skinny, que às vezes a gente quer usar com bota ou com tênis com uma camiseta mais compridinha, e daí a wide não fica legal, né? Então eu coloquei aqui com a mesma regatinha só pra mostrar pra vocês. Ela tem essa lavagem que é bem cor de calça jeans mesmo, uma lavagem bonita, né? Aqui embaixo ela tem esses destroyed no tornozelo quase. Pedi no tamanho P, e eu gostei bastante de como ela fica, porque ela estica, né? Então ela ficou bem perfeitinha. E agora eu quero uma na cor preta, gente, pra usar com bota no inverno. O que vocês acharam? E a próxima desse recebido, gente, vou mostrar pra vocês. Essa jaquetinha branca, ela não é bem um branco branco, ela é um branco mais off. Tem os botõezinhos pratas aqui. Ela é compridinha, assim, na manga, né? Mas ela é mais slim, então a manga não é aquela manga largona. E ela é bem cropped, tá? Bem cortadinha, ó. Eu vou mostrar pra vocês no corpo que ela fica melhor de enxergar. Ela é com corte a fio aqui, então ela fica desfiadinha, o que dá um acabamentozinho bem legal, bem despojado pra peça. E eu pedi ela no tamanho médio. Não queria ela muito, muito grande, porque eu tenho uma jaqueta já mais over, assim, que ela também é cropped, mas eu queria uma branca, né? Então eu peguei essa daqui e gostei muito da qualidade dela, é um jeans molinho assim, só não estica, né, mas é um jeans bem molinho. E pra uma noite assim que tá mais fresquinho, ou pra ir no shopping que também é um lugar mais frio. E de R$117,99 com meu cupom de desconto, R$100. Então é uma jaquetinha coringa pra qualquer look, né, gostei muito dela também. A jaquetinha é muito linda, gente, olha só. Perfeita. Ela fica mais curtinha assim, né, não é aquela que fecha na mão lá. Então o que eu faço, eu sempre dobro ela assim, porque pra você usar ela num dia muito frio não dá, né? Então num fresquinho assim ela já funciona. E eu achei muito bonita, ela é mais curtinha, né? Com o barrado cortado a fio. E ela é bom porque dependendo do que você usa ela, ela cintura bem, né? Perfeita, gente, sério.
Então é isso, gente. Mais um videozinho da Shein chegando ao fim. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o seu like e também compartilhar com alguém que você acha que vai gostar do meu canal. Já me segue lá nas minhas redes sociais, que é @renatoveira. Eu tenho certeza que você vai gostar de ver os looks que eu posto lá. E é isso, gente. Espero vocês aqui no meu próximo vídeo. Então, pra isso, se inscreva e ative o sininho pra você não perder nenhum dos próximos vídeos. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!